was your weekend, our Easter and our holiday on Friday? I hope everything is okay. I really miss you guys, and I hope we can get together very soon, okay? Oi, pessoal, como que foi aí? Como vocês estão? Como que foi o final de semana, o feriado da Páscoa, o feriado da sexta-feira? Espero que tenha ido tudo bem. Eu sinto muita falta de vocês. Espero que a gente possa se juntar logo logo, né? Se encontrar logo logo, tá bom? Well, today we're going to finish our unit one from the book. And we're going to finish from page 15 to 17, ok? Então hoje a gente vai terminar a nossa unidade 1. A gente vai ver as páginas do livro de 15 a 17, tá bom? Now let's check our slides so we can learn the new vocabulary, ok? E agora nós vamos checar os nossos slides para aprender os novos vocabulários. Okay, sixth grade. So today we're going to finish our unit one, okay? Pages 15 to 17, as you can see on the slide. Então hoje, sexto ano, a gente vai terminar a nossa unidade 1, com os conteúdos das páginas 15 a 17, ok? Let's move on. Okay, so the first one we have clothes and footwear. We have vocabulary, ok? Então, a primeira parte a gente tem roupas e calçados, ok? Essa parte é de vocabulário. So, we're going to listen to the audio and repeat, ok? The audio is going to read all the vocabulary in here in this table. This table you have on your page 15, ok? Agora a gente vai escutar o áudio e repetir o áudio. Ele lê essa tabelinha aqui, que está aqui no slide. E essa tabelinha está lá na página de vocês, a página 15 do livro, ok? So, listen and repeat. Track 20, Unit 1, Lesson 1.5, Activity 3, Clothes. Dress, hat, jacket, jeans, pants, shirt, shorts, skirts. Sweater, sweatsuit, t-shirt, footwear, boots, shoes, sneakers, other. Hat, sunglasses, glasses. Okay, so this is the vocabulary we're going to see from page 15. Now we're going to see the meaning, okay? Então esses são os vocabulários que a gente vai ver da página 15 e agora a gente vai ver o significado de cada uma delas. So the first one we have in here is dress, okay? Dress. Here we have a picture of the dress. 11 wears a pink dress. Então dress é vestido e aqui a gente tem um exemplo usando 11, a personagem de Stranger Things. Wears a pink dress. Ela veste um vestido rosa. Ok? Now, number two. Jeans. Jeans are mostly used for pants. Ok? Like this. Jeans. I wear jeans to school. Então, a gente tem jeans. Jeans é mais utilizado para calças. Mas pode ser outras coisas. Tá? Tipo jaqueta, essas coisas assim. Tem o tecido jeans, né?
E aqui a gente tem um exemplo. I wear jeans to school. Eu uso jeans para ir para escola. Three. Hat. Hat. Dustin wears a hat. Então, o Dustin usa um boné nesse caso, né? Mas pode ser chapéu em geral, ok? Chama hat. Now, number four. Sunglasses. Max wears red sunglasses, ok? So, Max wears sunglasses. Max is wearing sunglasses. What about this? Mine. Mine are glasses, ok? Glasses. Então, Max aqui tá usando sunglasses, ok? Max wears red sunglasses. Então, a Max usa óculos de sol vermelho, ok? Quando não é de sol, a gente fala só glasses, ok? Tipo esse exemplo do meu aqui, para melhorar a visão, glasses. Para sair no sol, sunglasses, ok? Number five, pants. Pants. I wear black pants. Eu uso calças pretas, ok? Don't forget, sunglasses, glasses, pants, always plural. Sempre no plural. Sweater. Sweater is this. Millie, the actress, wears a gray sweater, ok? So, Millie wears a gray sweater. A Millie usa um casaco cinza, tá? A gente tem algo que a gente chama de sweater no Brasil, né? É uma coisa mais formal, mais social. Mas nos Estados Unidos, sweater pode ser qualquer casaco assim, nesse estilo fechadinho, tá? Tipo o nosso moletomzinho e tal. Seven, jacket. So the sheriff wears a blue jacket. Jacket já é para coisas que tem o zíper aqui na frente, tá vendo? Então, sweater fechado, jacket tem o zíper. Like the sheriff is using. Now here, let me take the video up. Number eight, shorts. This is like in Brazil. Bem igual no Brasil. Shorts. Max wears yellow shorts. Ok? Então ela usa shorts amarelo. Just like in Brazil. Ok, now boots. Number nine. These are boots. Essas são botas. Exemplo, I wear brown boots. Brown, the color brown. This is brown. This is brown, beige, é meio marrom, meio bege, meio os dois. Number 10, skirt. Okay, so a Arroz uniform is a blue skirt. Então, uniforme do Arroz, lá do Stranger Things, na sorveteria, é uma saia azul, skirt, blue skirt. 11, sweatsuit. I love my Stranger Things sweatsuit. Sweatsuit. Sweatsuit, moletom, tá? Então eu amo meu moletom do Stranger Things. Now shoes. Shoes we use in general for pretty much anything you put on your feet, okay? So these are shoes, these are shoes, these are shoes. Everything is shoes, okay? Shoes é usado no contexto geral, tá? Quando a gente quer falar de qualquer calçado. Normalmente, quando a gente fala de calçado social, a gente usa shoes, tá? Mas quando a gente quer se referir para calçados em geral, a gente usa shoes. So, they wear different shoes. Eles usam sapatos diferentes, ok? Different shoes. 13, shirt. This shirt is pink and green. The sheriff's shirt is pink and green. Pink and green.
So shirt is what when you have buttons in here, ok? Nesse caso, a gente está falando de camisas, tá? Que é aquelas que são abertas na frente, que a gente fecha com um botãozinho. Então, a gente pode chamar de shirt, ok? T-shirt, like our uniform. So, Max's t-shirt is colorful, ok? So, t-shirt, we say t-shirt because it looks like a T. As camisetas a gente chama de t-shirt e a gente chama com esse nome porque elas parecem um T se você abre elas, né? Então, e aqui o exemplo, Max's t-shirt is colorful. A camiseta da Max e a da Max é colorido, ok? 15, sneakers. Sneakers, these are vintage sneakers. Because Stranger Things is from like the 80s. Então, esses tênis aqui a gente chama de sneakers, tá? Quando a gente tá falando desses esses modelos que a gente usa no nosso dia a dia, Star, Adidas, os tênis da Moleca, essas coisas assim que são os tênis mais de dia a dia, a gente chama de sneakers. These are vintage sneakers. Esses são sneakers vintage, porque o Stranger Things, que é dessa foto aqui, acontece nos anos 80, né? Então tem muito modelinho aí. Também que tá voltando tudo à atualidade hoje, né? So here we have a game time, ok? Game time. You have to find in the picture the blue sneakers, remember, sneakers, the yellow shorts, the dress, the shirt. Não vou traduzir essa parte, porque aqui é um gamezinho com vocabulário que a gente já aprendeu na aula, tá? Então, você tem que achar na foto esses objetos. I'm going to count down. You have 5 seconds, ok? Time's up, guys. Acabou o tempo. Vocês conseguiram? Let's see. Did you find them? Vocês encontraram? The blue sneakers are here. The yellow shorts here. The dress here. The shirt here. Very good. Now let's move on. Vamos continuar. Okay, now we have the greetings, okay? Greetings are the things you say when you meet a person. When you encounter a person, you can say, hi, bye, how are you? Okay, so these are greetings. Greetings são saudações, tá? São aquelas frasezinhas que a gente fala quando a gente encontra alguém, tá bom? Então, vamos dar uma olhadinha nos exemplos que a gente tem aqui e depois tem um outro exemplo de uso, ok? So, hello, hi, very basic. How are you? How's it going? Aqui significa a mesma coisa, tá? Como você está? Como as coisas estão indo? I'm fine, good, thanks. I'm fine or good. Você pode falar I'm fine or I'm good. Dica. Todos os livros de inglês, eles trazem I'm fine. Isso não é uma coisa muito comum de se escutar, principalmente na América. Se responder com I'm fine. I'm fine a gente usa, mas quando a gente não quer que a pessoa... tipo assim, quando a gente não quer responder, a gente fala I'm fine. Aí já é ligado... Há uma emoção de, tipo, não quero conversa, não estou bem, mas não quero falar com você, tá? Então, normal de alguém responder nos Estados Unidos, enfim, na maioria dos países falantes de inglês, é falar, I'm good, I'm great, I'm awesome, tá? Awesome é americano. Então, estou bem, estou ótimo, estou maravilhoso, estou maravilhosa, awesome, ok? Good. Now let's move on. My name is or I'm. Então a gente tem meu nome é ou eu sou fulano, tá? Também evitem my name is.
a não ser que seja um contexto mais formal, tá? Se for um contexto mais formal, tudo bem, não tem problema. Entrevista, apresentando para uma pessoa que vai ser futuro chefe, mas não é o caso de vocês, tá? Então você pode falar: I am Jennifer, I am Miss Menezes, ok? Então, I'm. Aí aqui a gente tem please or nice to meet you, que é um prazer em te conhecer. This is my friend André. Esse é quando você vai apresentar alguém. Esse é meu amigo André. And then in the end you have bye, goodbye or see you later. Aí a gente tem bye, né? Tchau, goodbye também é um tchau mais formal, tal bye é abreviação. E o see you later, te vejo depois, ok? Ou see you, você tá vendo que o later aqui tá aí, parênteses, você pode usar see you. See you é muito, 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 muito comum de falar quando você está se despedindo em inglês. See ya, ok? Mais do que goodbye. Goodbye é muito formalzinho, tá? Então você pode usar bye, bye-bye ou see ya. Now we're going to see some examples. Let's move me. We are going to see some examples in here. This is a video of greetings that happen in a lot of animation movies. So this is an example of how to use and an example of things being used, okay? So let's watch. Hey there, freshmen! I'm Jay the RA, and I'm here to say that registration is that way! Okay, Jay! So, kid, you got a name or what? Nemo? I'm Nemo. Girls, I want you to meet Mr. Gru. Hi, I'm Margot. This is Edith, and that's Agnes. My name's Ralph, and I'm a bad guy. Hi, mister. Ah! Hello. Oh. What's your name? Ralph. Wreck-It Ralph. Hello. My name is Bruce. Hello, Bruce. Hi, I'm Dory. Hello, Dory. And well, I don't think I've ever eaten a fish. Okay. Hello. My name is Marlin. I'm a clownfish. A clownfish? Really? Timon, this is Nala. She's my best friend. Friend? Yeah. Hey, Pumbaa, come over here. Hmm? Nala, this is Pumbaa. Pumbaa, Nala. Pleased to make your acquaintance. The pleasure's all mine. How do you find? Good morning, students. Welcome to Scaring 101. I am Professor Knight. I am Buzz Lightyear. I come in peace. Oh, I'm so glad you're not a dinosaur! Hello? Oh, yeah! Ah! Whoa! Hey, whoa, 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 whoa! Did I frighten you? Didn't mean to. Sorry, howdy. My name is Woody, and this is Andy's room. Pewters! Hey, I like dogs. We have your dog! Whoa. Wonder who he belongs to. Sit, boy. Hey, look, he's trained. Shake. Uh-huh. Speak. Hi there. Did that dog just say hi there? Oh, yes. Bruh! My name is Doug. I have just met you, and I love you. Okay. So, did you see that we had a lot of examples of people saying, hi, my name is, I'm fulano, I'm ciclano. Yeah? So good. Okay, guys, so this was it. This was our class from today. We've seen the pages from pages 15 to 17 today, and we finished our unit 1, okay? Então, a gente viu das páginas 15 a 17 hoje, a gente terminou a nossa unidade 1. I'm going to send you some exercises, okay, related to this unit 1. Eu vou mandar algumas atividades hoje relativas a essa unidade
um, ok? E durante a semana eu enviarei um vídeo também com a correção dessas páginas. Good? Combinado? I love you guys. See you soon.